Fala, família suave, hoje gameplay no Honor of King, o novo MOBA aí que a galera tá jogando. Vocês me pediram conteúdo, falou, pô, Catarina, grava um conteúdo aí no Honor of King. Vamos trazer, a gente sabe que nosso canal é de MOBA Mobile, então, mano, já deixa o gostei. Se você quiser mais conteúdo de Honor of King, Catarina, qual que é os bonecão, cadê a tier list, fala a rotação de mid, de ADC e tudo mais. Você vai, digita aí no comentário aí que a gente tá sempre de olho. Eu tô jogando aqui com a Nakoruru, eu já assisti alguns jogos lá do competitivo, vocês sabem que a gente é nerd, então ela é meta. Pra quem é dual V, ela é o Krikinak, mas é o Krikinak mais fraco. Então se você não é dual V, a Nakoruru é uma personagem aí que parceria com o Honor of King, né, que é do SNK. Nakoruru tem a Mai também, que é o mid, e também tem um espadachim que eu esqueci o nome, que eu acho que é do Samurai Shadow. A jungle não tem segredo, você faz a jungle muito rápido e sempre passar pelo mid aqui, porque a pressão no mid nesse jogo é muito importante. Aqui você pegar esse primeiro bichinho aqui, que como fosse o Aronga de todos os jogos, é muito importante. Então esse bichinho dá muito XP, então pro early game é muito bom. Então o que você pode fazer? Você limpar um campo da jungle, você escolhe se você vai em uma side lá no top, no bot, ou no mid pegar esse Aronga. O Aronga, tipo, lá no competitivo a galera até tem até luta no começo do jogo pelo Aronga, porque é um bichinho aí neutro aí, que dá bastante XP no early game. Outra coisa muito importante, você é jungle, mano, pressão no mid, gank no mid é muito facinho. Pera aí. Boa, boa, tá bom, pegamos uma kill aqui, tá suave. Você pode matar ela aqui, viu, se ela moscar. Deixa eu pegar a ult aqui, vai aparecer aqui. Tá, modo voo, primeirinha, aí tá doida, né, Catarina, o que as skills da Nakoruru faz? Não tem segredo também, a primeira skill você vai marcar... Certo? Você vai marcar, vai tacar aqui, ó. Pera aí, ó. Marcou, aí o ataque básico vai dar um dano extra. A segunda skill dá um dash e também dá muito dano. Então você pode usar tanto pra correr, pra sair fora. E a ult... Ai, calma, não vem roubar aqui meu bichão não, hein. E a ult você vai no modo voo, assim, ó. Aí você pula, bum, no cara. Então qual que é? Você ulta, usa a primeira no cara aí, mano, dá ataque básico. Uma coisa interessante se você jogar na jungle, mano, a jungle aqui, a maioria dos campeões, eu acho que todos os campeões que tem aqui na jungle, eles são carries, como fosse uma Fiora. Então são campeões que você tem que priorizar o farm, mano, priorizar o farm, não é sair esquecendo de farmar e sair lutando igual maluco. Então no começo do jogo, assim, até uns 5, 6 minutos, você vai priorizar o farm, tudo mais. Claro que nem se tiver oportunidade de gank, é muito bom, mas o farm é bem importante. Depois aí você vai pra treta, pra você fechar um, dois grandes itens, que aí acabou. É, quando você faz um bicho, um objetivo, o outro você toma debuff pra fazer o outro. Mas os primeiros, você consegue fazer bem tranquilamente. Porque, ó, tá vendo? Vai demorar um pouquinho. Não foi tão rápido igual o outro lá em cima. Mas dá pra você fazer. Os outros, você tem que tomar cuidado que toma um debuffzinho. Que de boa fazer. Esse daqui vai dar dano extra, tá ligado? Olha lá, ó. Dano extra obtido. O que que é importante? Catarina, qual que eles priorizam lá no competitivo? Eles priorizam esse daí que dá dano. Porque você começa... Deixa eu fazer esse Aronga aqui. Mas não, acho que eu tenho que voltar à base. Porque o dano extra no começo do jogo é muito forte, mano. E o outro lá em cima começa a vir uns periquitos. Que é difícil você levar a torre. É tipo meio inútil assim, certo? Mas se for pra fazer de graça, é muito bom. Catarina, quando eu posso começar a levar a torre? Aqui é o seguinte, você só consegue levar a torre depois dos 4 minutos, que é quando vem as catapas. Você consegue levar muito fácil. E uma dica, você não vai abandonar sua lane. Ó, você pode usar ult assim, ó. Dash, não tem segredo nenhum. Você pode conseguir pegar uma kill aqui, viu? Essa Angela aqui tá louca, hein? Ultou, modo vou... Ai, não dou, não. Ai, você tá doido, hein? Tá doido, hein? E aquele negócio, uma coisa boa aqui, tipo assim, que você vai aprender nesse Honor of King é você ser uma pessoa rápida. Como assim, Catarina? Não tem que ficar parado, isso daí é toda a lane. Eu vou fazer um conteúdo aí jogando no mid. Não existe esse negócio de você ficar parado no mid farmando e... Mano, é limpo, rotou. Esse jogo aqui é muito de rotação, muito... É, mid, AD, todas as lanes. ADC limpo, já fica escondido, vai pro mid, invade. E é assim que é, mano. Aqui esse cara vai cair, hein? Calma. Ai, não vai dar. Tá bom, não dá de boa. E invadir a jungle aqui é muito importante, mano. Principalmente você que joga no mid aí. Vou limpando aqui tudo, né? Você sabe que a jungle cai facinho? Calma, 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 calma. Nasceu o blue dos caras. Calma, vou pular ali e vou meter o louco, ó. Pulei ali. Ai, pular de... Calma. Ai, meu Deus. Ih, esse cara tá louco. Espera o tempo de recarga. Isso daí é regra de todo MOBA, né? Espera o tempo de recarga, ó. Tem o tempo de recarga? Aí você vai pra cima do cara. Aí não tem nem o que fazer, mano. Não tem como.
Tá de boinha, eu tô bem forte aí, 301. É normal você não pegar tanta kill assim no começo. Vou gravar com outro jungle, que é um jungle mais... Ó, que nem, já tô com dois grandes itens aqui, tô muito forte já, tipo... Tô de boa, tô farmando bem, não morri ainda. Uma coisa também, tipo, quero gravar com o Lan, mano, o Lan aí eu... Nossa, será que dá pra catar aqui? Ai, tá doida. Aí tá doido, isso daí é um combo que você dá pra você fazer. Tipo, você pula com a ult, desde você usar o dash pra frente, você já usa o dash como numa forma de escape. Tá bom. Tá bom, é esse negócio. Tipo, você ulta e usa o dash aí, que é a segunda skill pra trás. Vou voltar pra base aqui. O Lan é um dos campeões mais fortes aí, é o jungle mais usado no competitivo. É um boneco muito quebrado, mas tem que tomar cuidado com ele, que ele é meio papelzão. E aquele negócio, farmando, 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 e ele enche em 1x1 é muito forte. Vou gravar com ele. Tem alguns mids que eu gosto bastante aí, mano. Os mids que eu tô usando é a Mai Cheronei aí, mano, que é do The King of Fighter, né? Que é a parceria. Tô usando o Zoyu também, que é o bichinho de fogo. Ah, mano, não! Calma, calma, calma. E os jungle aqui, mano, que é o que eu falei, dá pra você ficar metendo louco fazendo invade e tudo mais. E uma coisa também, mano, não deixa de puxar side quando você jogar na jungle. Porque os jungle, mano, quando cai T1, T2, os jungle, você pode perceber que todos os bonecos têm dash, tem. Aí, ó, tem esses dash, então eles se movimentam muito pelo mapa e você não para momento nenhum. Então, uma oportunidade que você vê, mano, a side eu tenho que puxar, você vai lá e puxa. Outra coisa também, eles fazem um objetivo sozinho muito fácil. Então, por exemplo, olha aqui, ó. Olha esse objetivo. Você vai deixar de fazer? Não tem como, filho. Não tem como. Ninguém vai quebrar essa torre aqui, não? Eu vou quebrar essa torre aqui, ó. Olha isso. Eu tava lá no bot. Olha onde eu já tô aqui, ó. Fiz o objetivo e já tô aqui no top, mano. E é aquele negócio. Meu time vai ficar ali no mid, pegando a pressão. Como eu falei pra vocês, pressão no mid é muito importante. E você fica rotando no mapa, mano. E jungle é bem fácil. O mid é uma rotação ainda, mano. Vou gravar um conteúdo no mid. Vocês sabem que eu sou meio mid aí. Então, tipo, mano, eu vou gravar. Porque aqui eu quero ganhar ranqueada, né, mano? Então, quando vem uns junglezinhos aí meio meme, é meio complicado. Aí eu já pego o junglezão e já acabo com o jogo, filho. É tudo meu isso aqui, hein? Olha, ele dá pra matar o cara lá no top. Fica com dó de pegar wave, não, filho. Tá jogando LOL aqui, não, viu? Vou limpar primeiro aqui. E vai ter competitivo e tal. Tô vendo aí de participar. Novidades em breve. Vai valer até vaga no Mundial. Fazer o red aqui. E olha isso. Não tem por que você não vir fazer a jungle, já que você faz a jungle muito rápido. Vou fazer aqui o outro. Lembrando, ó. Tá vendo que tá com uns negócios amarelos ali, ó? Que você tá com debuff, que você fez os dois, entendeu? Peraí, peraí. Meteu louco aqui, hein? Ai. Mas eu vou usar o dash pra trás. Tô ligeiro, mano. Tem alguém lá no top, hein? Pensando em ir lá, hein? Mas eu queria fazer esse objetivo. Esse objetivo aqui vai dar mais dano e move speed. A gente faz rápido, hein? Vamos fazer isso aqui? Bora. Bora. Isso aqui cai rapidão, filho. Em dois, três aqui, você é louco. Olha lá, ó, dano extra obtido. Então você tem mais dano aí. E aí você vai passar de limpando. Traduzindo, você é o jungle que farma tudo, pega toda a wave, pega tudo e acabou. Esse daí é o jungle, mas nunca esquece. Opa! Calma. Aqui. Peguei. Aqui também. Boa, tá bom, tá bom. Pera, pera. Mano, essa jungle aí é quebrada, mano. Essa jungle aí é quebrada. Todo jungle tem dash. É o que eu falo. Quem que sofre nesse negócio aí? Quem sofre é mid ADC. Porque mid ADC não tem escape e do nada vem os bonecão dashando. Nossa, mano, é embaçado. Então, tipo assim, o mid e o ADC. Eles têm que ter um posicionamento, tipo, muito perfeitinho, porque é muito fácil ser cobrado. Muito, muito. Se tá sem dash ainda, vixe, aí estamos com 7k de farm já. Indo pra side aqui, ó, limpando. Boa, tá bom. Tamo giga já, viu? Tamo giga, viu? Tamo giga. É só dashando, só dashando. Cadê? Tô procurando alguém. Ah, ninguém vai matar da Coronations, não, filho. Esquece. Aqui. Ah, esse cara vai ter que cair. Esse cara vai ter que cair, hein? Esse cara vai ter que cair. Ele tá louco. Eu já toquei pra cá. Vai. Ah, Catrina, você já tá parecendo que você já manja muito desse jogo. É porque eu joguei Arena of Valor, né, mano? E aí, tipo, eu já sou acostumado, entendeu? Eu já sou acostumado. E eu sou nerd também. Então já dei uma pesquisada pesada lá do competitivo, build e tudo mais.
Rotação. Ah, aqui, o que esses caras estão? Tá doido, é? Dá pra fazer esse bichão aqui, viu? Dá pra fazer esse bichão aqui, filho. Aí, essa segunda skill aqui dá muito dano, mano. Parece que é só o dash, mas não dá dash não, viu? Olha isso aqui. O T, boa. Ai, se esse cara pegar, eu vou chorar. Ai, sem vergonha. Tá bom, fechamos mais um item. E você precisa ficar voltando base, claro. Olha esse cara aqui. Pera. Vou voltar, tô sem skill nenhuma. Ah, tá doido, é? Tá doido, é? Dando face check assim? Ah. Pera. Tô sem skill. Ai. Calma. Eu vou matar ainda, hein? Cadê? Quer todo meu periquitito? Ai, meu Deus, que stun é esse? Ai, matei. Ai, que stun é? Ai. Onde apareceu esse cara, mano? Ia matar os dois ali. Boa, matou. Pegou aqui o suave. Então, mano, jungle é o seguinte. Ó, tamo com 9k e 300. Olha o nosso farm. Tá vendo? Olha nosso farm. 9k em 311 minutos. O que isso significa? La movimentação é vida. Então você não pode ficar parado. É o tempo todo, mano. Girando o mapa. Tempo todo. E você pega a farm de um, pega a farm de outro. O jungle aqui são os carry. Catrina, como que é a composição padrão assim? Eu vim do Wild Rift e tal. É o control mage no mid normal. Maguinho de controle, como fosse uma Orianna. É um maguinho no mid, o ADC ali, o suporte, na maioria das vezes tem o suporte aí que são os piozinho, certo? Tem o suporte tipo que é os maguinho que protege, dá escudo, dá cura e tem os tancudo também. Aí na jungle é os carry, que é os assassino, o Banacaruru, o Lan, o Senji lá e tal. E também, e aí os top lane, os battle lane. Nossa, é muito dano. E aí é os guerreirão, certo? Padrão, como fosse os Renekton. E acabou, esse daí é o meta do Honor of King. Então por isso, quando você jogar de assassino, você tem que farmar muito. Porque quando você tá farmado, você tá louco, né? Pegar mais um blue aqui. Eu já sou main nesse jogo, filho. Eu relaxo que eu gravar conteúdo do mid, hein? Você pode fazer até um tier list pra vocês não ficarem perdidos. Catrina, faz o tier list dos melhores campeões? Posso fazer. Ah, mano, não acredito, o cara pegou meu... Ai, não acredito, eu vou fazer isso aqui, ó. Ixi, agora o bichão tá giga, hein? Deixa eu fazer esse objetivo aqui. Tá vendo? Eu tava lá no bot, ó. Você roda o mapa, faz o objetivo, acabou. Ó, aqui você tem como se fosse o arauto, tá vendo? Você tem um bicho pra soltar. E aí quando você solta ele, ele dá a limpada na lane toda, mata todos os minions e... calma. Não dá pra eu ir aqui não, viu? Aqui é... Aqui não dá pra eu... Ai! Sai, mamãe! Nossa, tentei usar o dash ali. Ninguém viu, hein? Bateu na parede. Ninguém viu. Mano, você... Ai, tava querendo pegar. Calma. Tô tentando fazer um flanco aqui, mas não vai dar muito bom, não. Vou soltar aqui. Eu vou soltar o bichão pra dar essa limpada na wave, no minion, tá ligado? Olha, ele passa esse negócio e limpa, ó. E aí eles não tem minion pra cá, hein? Aí eles tão louco, hein? Aí eles estão loucos, calma. Ai, na primeira skill não dá dano, não. Aqui. Pera, tá vindo. Ai, meu Deus. Fui de novo. Voltei. Ai, meu Deus, calma. Vou dar perseguição. Ah, tá louco esses caras, viu? Tá louco, vamos, periquito. Ai, corre pra cá. Ai, meu Deus. Sai, a fuga. Eu volto, hein? Só respeitando o tempo de recarga. E agora? Tá sozinho? Tá isolado? Ih, tá doido. Ah, agora dá pra perseguição. E agora? Agora eu tô com meu bonde. Toma. Primeiro skill, ataque básico. Morre. Boa. Ah, nasceu, é? Toma aqui, ó. Brim. Fazer o head. É louco, aí você só fica no indo e vindo, no indo e vindo, no indo e rations. Não tô sem mana, hein? Ah, peguei. Nossa, que é isso? Da onde? Não viu nada, tá vendo? Pouso. Só vi o rasante, preciso de blue aqui. Tá doido, aqui eu sou farmador de farmação, de farmar tudo. Ô, calma aí, tem um Arthurito aqui. Tem um Arthurito aqui, hein. Ah, vamos fazer isso aqui também, pra ficar aí nos periquitos sem parar lá, né. Não, isso daqui é o que dá dano. Olha lá, mais velocidade, movimento e dano. Chega uma hora que isso daqui dá move speed e dano.
E aí é muito forte, né, mano? Não tem como você ter mais dano. Boa, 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 boa. Aqui, esse jogo aqui tá de boa, tá controlado. E uma coisa difícil desse jogo aqui, que esse jogo não acaba em 10 minutos não, mano. É muito fácil segurar e é muito fácil você tomar o viradão também, viu? Aqui se nós perde uma luta, o cara pode dar o viradão, mano. Tá 26 a 17 aqui, viu? Tô 11 e eu não... Pera. Quase eu vou lá, hein? Calma, calma. Ai... Aí eu tomei, é porque eu não conheço muito dos bonecos. Não sei o que esse boneco aí faz, não. Aí ramelém, hein? Vamos, time de guerreiro. Vamos, time de guerreiro. Tá jogando eu, o Adol e o Hirota. Que tá no nosso time aí também, né? Então eu fiquei sabendo que vai ter competitivo. Vai ter até vaga em mundial. Que o mundial vale 10 mil a Adol. 10 milhões de dólares. Coisa de louco, hein? Falaram que tem várias organizações aí convidadas, como Fluxo, Pay, Vivocade, Black Dragons. Então, tipo, os boatos assim, tipo, que o jogo no competitivo vai estar forte também na criação de conteúdo. Lembrando que o jogo tá em beta, então tá muito cru ainda. Tipo, tem muito campeão que não veio ainda, skin. É um jogo totalmente novo, mano. Mas é um jogo bem facinho de jogar, tipo, a gente sabe que no Edrift aí, em comparação, o Edrift não é qualquer um assim que já entra já jogando. E esse daqui eu acho que é um MOBA que qualquer um já entra já jogando. Entendeu? É bem facinho. Mesmo a pessoa mais leiga em MOBA consegue jogar. O cara joga no mid ali, fica limpando, rotando. É bem de boa. Ih, meu time tá ali, ó. Ixi, meu time tava ali, eu nem vi, mano. Pegar esse blue aqui, calma. Então é uma mobinha bem fácil aí de jogar. Tipo, como que é o AOV mesmo? Claro que também tem o seu macro game também. Não é assim, é. Entendeu? Tem que se você for ligeiro. Opa! Calma, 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 calma. Vai batendo nesse Nexus aí. Vai ter calma, calma. Caramba, sai um monte de dragão dos caras, mano. Sai um monte de dragão. Sai, dragãozão. Vou ficar só na ult aqui, pera. Tem que ficar dando. Espera, a gente quebrou. Ih! Ih, eu vou pelo bot aqui, ó. Sai fora dessa treta aí. Ih! Ai, os caras tá voltando. Ai, deixa o gostei. Escreve no canal. Quiser mais conteúdo de Honor of King, dos campeões aí de rotação, só falar comigo. Deixar o gostei, se inscrever, compartilhar o vídeo, que é muito importante pra gente saber se você quer o vídeo, entendeu? Tamo na sequência aí, ó, de vitória. Sabe que a gente não perde, né? A gente não tá ligado, né? É o pai dos MOBA. Então deixa o gostei, deixa sua dúvida aí que eu vou tentar responder todo mundo, hein?